Paz do Senhor, começando mais um vídeo aqui. Eu tô aqui no galinheiro, tá meio escuro e a imagem, mas é porque tá chovendo, gente, graças a Deus, né? Tá uma chuvinha boa, as framinhas tá ali no, na chuvinha. Então é isso, já curte o vídeo aí, tá? Se você gostou, e compartilhe e nos ajude aí. A situação que tá acontecendo aqui, né? Com as minhas framinhas. Infelizmente, gente, elas estão doentes, né? Deu uma doença aí, elas ficam bem tristezinhas assim, ó. Como vocês podem ver, tem duas aqui. Mas graças a Deus eu consegui um ótimo remédio, já estou medicando. Essa aqui estava bem triste, já está bem espertinha já, né? Aquela outra ainda estou tratando as duas, na verdade. Elas estão separadas aqui, num lugar separado. Coberto aqui, tudo direitinho para elas, né? Vocês podem ver, está tudo coberto. Já separei elas, já estou medicando elas certinho. Tem um medicamento ali, ó, que eu estou dando ali. Eu estou pingando na boca para elas. E as outras estão ali dentro. Elas estão saudáveis, estão bem. Eu estou cuidando lá, já coloquei remédio ali na água também. Vou colocar agora de novo. Tem que lavar lá os bebedouros, né? E colocar mais um remédio. E a chuvinha está caindo, gente, ó. Graças a Deus. E eu quero mostrar para vocês, gente, a nossa caixa d'água. Eu instalei ela aqui, ó, com a calha. Então, gente, ali está a caixa, né? Eu instalei ali. Aí fica meio barulhento porque eu estou usando a sombrinha, gente. Mas eu quero mostrar para vocês que está funcionando. Ali eu coloquei uma torneira ali. Aqui embaixo tem o lugar de tirar água, né? Para poder lavar ela. E aqui está o sistema, ó, da calha com cano. A água desce da calha, sai as folhas, desce a sujeira e retorna a água limpa para dentro da caixa. Tá meio ruim de gravar aqui, gente, porque tá chovendo, mas eu tenho que mostrar isso para vocês. E aqui a água já tá caindo. O barulho aí. Não vai dar para mostrar ela caindo porque é do outro lado aqui. Olha lá a água lá. Graças a Deus, tá colhendo a água aí da chuva. E é isso aí, a caixa tá aí, o telhado tá ali. Eu coloquei só em um telhado, não é bom colocar no amianto, eu coloquei no outro que é colonial. E nós deixamos lavar bastante as telhas, já choveu bastante aí. Aí assim que ela tiver cheia, a gente tem acesso à água por aqui. Não chegou no nível ainda porque tá alto pra gente colocar uma vasilha aqui embaixo, né? Não chegou no nível ainda, tá bem abaixo aqui. Mas se Deus quiser, logo vai encher aí, tá toda lacrada. Aqui no ladrão eu coloquei um paninho, uma redinha lá, para não entrar mosquito, né? E também nós vamos fazer um tratamento com ela com água sanitária, né? Com umas gotinhas de água sanitária, para não dar lodo, não dar tipo nenhum tipo de resíduo ou coisa que impeça a gente de beber, né? Essa água aqui é pra gente beber. Agora passar um cafezinho aqui. Aproveitar o tempinho bom, né? A água já tá fervendo ali. Quantas colheres que você usa, mozinho? Eu uso quase quatro. Eu gosto que eu... Café bem forte. Quando eu vou fazer, eu coloco três cheias. Eu coloco três cheias e mais um pouquinho. Ah, então por isso que fica um pouquinho amargando, né? Usar aqui um garfo, né? Eu não gosto muito de café assim, muito forte, não. Eu sinto tipo uma azia, né? Gosto. Você gosta? Ih, inclusive, fazendo bagunça. Mas tá forte, tá vendo? Pois é, a gente tem que acordar as meninas, né? Já é quantas horas aqui? 8 horas já, nem tá aparecendo por causa do tempo. Quando o tempo tá assim, ó. Parece que tá cedinho, né? Pelo visto hoje vai ser o dia todo de chuva. Ai, tempinho bom. E você ainda tem que sair pra resolver algumas coisas, né? Pois é, vou ficar aqui. Os cafés encheram longe, viu, mozinho? O chacreamento, tudo. Cheirando cafezinho de mozão.
E você usou ainda um pouco da água pra poder lavar a garrafa, né? Lavar, ainda encheu. Prontinho, olha só. Bom, pesa. E a galerinha já acordou? Oi, gente. A paz do Senhor. A paz do Senhor. Vamos ajudar o papai. Gente, a chuvinha continua. Olha o barulhinho, ó. E o tempo até esfriou, né? Já tá um tempo bem gostoso. De dormir, de comer uma comidinha quentinha. De tomar um chocolate quente. É, tudo isso, né? Mas hoje nós não vamos fazer isso, não. Hoje nós vamos... Eu vou tirar essa lenha aqui, gente, ó. Um tempinho desse, nada melhor do que um foguinho aceso, né? Assim, uma comidinha feita no fogão a lenha. Eu vou tirar essa lenha aqui. Vou guardar ali atrás, dar um jeito, porque ela estava aqui e estava secando. A gente pegou ela ali na chácara onde a cloreta fica. E ela estava molhada e eu estou sem lugar de guardar ela ainda. Então vou colocar no cantinho ali mesmo, vamos acender esse fogãozinho. E vamos preparar uma comidinha, né, Dani? Né, Sofia? Isso. Comidinha quentinha, com esse tempinho, ó. Beleza. Bom, o mozinho está ali, ó. Oi, gente. Tudo bem? Com frio já está... Encurujada, como diz o povo. Mas eu prefiro esse tempo é bom demais, né? Muito é que bom. A gente pode vestir uma roupa quente, né? É. E aqui, gente, vamos acender ali para dar uma aquecida aqui dentro, né? É, o lugar onde a gente mais fica é aqui, né, Dora? Uhum. E vamos prosseguir aí com o nosso almocinho. Tá ali, o que você tá aprontando, hein, mozinho? Ai, meu senhor. O pé tá molhado, não quer enfiar a bosta, não, mozinho. E agora? Vou passar detergente no pé. Agora? Vou pegar aqui, mozinho. Segura a sandrinha aqui pra mim. Tá molhando aí dentro tudo. Mas é porque... O que você tá aprontando? É porque eu tô tirando algumas plantas que tá molhando demais. Como essa noite choveu muito, né? Aí as plantas tá encharcando. Aí pra elas não apodrecer a raiz, aí tem que tirar da chuva, tem que colocar no lugar até voltar o tempinho sem muita chuva, né? É. Aí eu tô deixando elas lá na varanda. Eu tô deixando elas lá na varanda, na frente. Tô arrumando lá. Vamos ver se vai dar certo, né? É. E eu tava lá andando na lama, mozinha. Esqueci da bota. Aí eu tô bem escorregando e esqueci que eu tinha a bota, né? Agora... A bota agora nesse tempo é muito bom, gente. Olha lá, ó. Tem muito barro. E eu tô continuando aqui, gente. Eu precisei colocar a lenha ali. Coloquei lenha ali. Espalhei de todo lado, né? Não ficou legal não, mas... Mas não vou escorregar. Como é que vai ser? Não ficou legal não, mas eu vou deixar... Vamos ver se ela vai levar um capote ali. Bem melhor, mozinho, ó. Ó, fala aí. Vixi, nossa. Parece um trator. Parece um trator. Mas é bem melhor, ó. Que boa. Então vamos continuar ali, né? Na lida aqui. Gente, esse tempinho de chuva é uma maravilha, né? É uma bênção. Só que pra quem usa o fogão a lenha, já tem que pensar nos fatores aí, né? Como, por exemplo, a lenha. Porque a gente tá sem carro. Nós precisamos vender o nosso carro, aí a gente pegava lenha com ele. Então a gente tem que já olhar isso, para quem já mexe com fogão a lenha. E lenha molhada, gente, não vai.
Eu sempre uso aqui o papel toalha, coloco o óleo aqui para facilitar. Para andar mais rápido. Passo aqui uma buchinha, coloco o óleo aqui dentro. E talvez a imagem está um pouquinho escura aí, gente, é por causa do tempo mesmo. Está muito fechado o tempo, né? Olha isso, tá pegando lá. Vou baixar aqui um pouquinho. Lá, o foguinho tá. Daqui a pouquinho já tá embalado, né? Gente, vocês vão me ver com mais frequência aqui no canal das meninas. Porque a Isadora, ela tá na dificuldade de gravar porque ela tem as atividades dela, né? Ela tá ali, ó. Olha lá, ela lá. Ó. Não tá dando pra ver ela direito. Ela tá na lida com as atividades dela, né? Então eu vou gravar assim o que eu estiver fazendo, já ajudando elas, né? E não deixando de ter um vídeo aí pra vocês. Então, gente, como hoje tá o dia chuvoso, né? Nós vamos estar filmando aqui dentro pra vocês. Vamos filmar aqui o nosso almocinho hoje. E sendo na lida aqui com a cozinha mesmo. E no decorrer do dia aí, gente, eu quero estar mostrando para vocês aqui a nossa plantação. Eu já limpei ali um feijão ali na horta, mas tem um milho aqui na frente para limpar também. E no decorrer desses dias aí eu vou estar gravando isso para vocês, tá? Mostrando como é que tá, o que aconteceu, se tá bom, se não tá. Mas isso aí vai ser no decorrer dos próximos vídeos aí. E o nosso fogo já pegou. Então agora é a hora de começar, né? Vou começar aqui colocando um arrozinho aqui pré-cozido, gente. Tá bem cedo ainda, né? Mas já vamos agilizar, né? Vou mudar aqui de lado aqui. Vou colocar essa água para trás, já tá até quente. Vou colocar a panela aqui, fazer o arrozinho. Vou usar a nossa banha, né? Banho de porco. Olha lá. Maravilha aí. Vou colocar aqui. O almoço vai ser muito simples. Um arrozinho, feijão. E uma carnezinha cozida, né? Vamos ver se a gente vai colocar alguma verdurinha. A gente sempre gosta de colocar alguma verdura dentro da carne. Vou colocar o temperinho aqui já. Abri a porta ali, gente, como já tem uma trégua curva, para dar uma claridade aqui, né? Eu tô com um probleminha ali, vamos dizer assim, né? Porque não tem calha ali de fora. Eu tenho que providenciar um telhadinho ali, para não molhar a porta e também para não molhar o forno. Eu vou ter que providenciar isso mais rápido possível, né? Mesmo com a porta fechada, ele bate no chão e respira para dentro. Mas isso é detalhe, né? Coisa que resolve. Bom, gente, nós já almoçamos, né? E meu pai esqueceu, gente. Ele fez o almoço, né? E esqueceu de mostrar como é que o almoço ficou, né, mãe? Foi. Mas o almoço ficou
uma delícia. Tava uma delícia, não tava? Tava demais, tava bem gostoso. Aham, tava bem gostoso. Só que pena que ele não mostrou, né? É. Então, gente, eu quero aqui finalizar esse vídeo. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Obrigado por ter assistido até aqui. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Um tchau, grande beijo. Um abraço. Tchau.